Campeonato Mundial de Vôlei de Praia, 5 jogos em 4 cidades encerram a fase de grupo para os brasileiros. Eu voltei para Amsterdã, onde Larissa e Thalita enfrentam as suíças e Ricardo e Emanuel, os espanhóis. O Daniel está viajando pela Holanda atrás das duplas brasileiras e neste momento deve estar em Haia. É isso aí, Carol. Dia de sol aqui em The Hague, não tem uma nuvem no céu. Isso é bom para os brasileiros. E atrás de mim, dá uma olhada aí, ó. Fernanda, Berti e Tayana finalizando seu aquecimento, porque daqui a pouquinho elas estarão em quadra enfrentando mais uma dupla da Suíça. E se o Brasil garantir essa vitória, vai fechar a fase de grupos em primeiro aqui em The Hague. Logo depois eu vou para Roterdã para acompanhar uma partida importantíssima para o Brasil. Pedro Sober e Evandro decidem a classificação contra a dupla da Alemanha. E lá em Apeldoorn, Álvaro Filho e Vitor Felipe enfrentarão a dupla americana, é jogo duro. Eles vão enfrentar o Gibb e o Patterson, que venceram o último Grand Slam do circuito mundial em São Petersburgo, na Flórida. Acompanhe aí como foram os jogos de hoje. 8 da manhã no Brasil, Larissa e Thalita versus Suíça, em jogo a liderança do grupo B em Amsterdã. O primeiro set começou com muitos erros das duas duplas, que se mantiveram coladas no placar até as brasileiras virarem e abrirem 5 pontos. 21-16. No segundo set, as suíças continuaram errando. Larissa e Thalita jogaram melhor, venceram por 21-15 e assumiram a liderança do grupo B. 3 jogos e 3 vitórias na fase de grupos. É, elas começaram, né, arriscando, eu acho, mais os saques, é verdade. Vieram firme, como elas fizeram lá no jogo passado contra a Holanda. Mas tanto eu quanto a Larissa, a gente se preparou para isso. Se o saque fosse uma, se o saque fosse outra, como que nós íamos nos ajudar? O último jogo da chave, a gente saiu primeiro. É importante manter a colocação, manter a forma de jogar. Eu acho que tem que estar firme aí desde o início até o último jogo. Então, acho que hoje foi mais um crescimento aí para a nossa dupla e para a gente sair aí dessa fase de grupo já com uma força a mais. Em The Hague, Fernanda, Berti e Tayana entraram em quadra pela 3ª vez. E assim como nos últimos 2 jogos, venceram com um voleibol de altíssimo nível. No primeiro set, a equipe brasileira abriu vantagem e no primeiro tempo técnico da partida, o placar já marcava 14-7 contra as suíças. No segundo set, o jogo foi duro. Mas com 8 pontos de bloqueio, Fernanda Berti brilhou e com belos contra-ataques, a dupla brasileira garantiu a primeira posição no Grupo I aqui em The Hague. Foram 3 vitórias, ótimas vitórias. Então a gente pegou diferentes condições de jogos, né? 2 dias jogando de noite, bem de noite, e hoje a gente jogou no meio do dia. Mas importante ficar na cidade, porque a gente já está adaptado, essa cidade nos traz sorte. Então a gente está adorando e vamos para a próxima. Desde o primeiro jogo a gente está com esse pensamento de que como se fosse o último. Eu acho que assim que a gente vai continuar, passo a passo, o próximo jogo é sempre o mais importante. E a gente quer conseguir aí sempre ajudar. A gente está construindo assim o nosso percurso. Então, a gente acredita que só, jogo a jogo temos melhorado, temos adaptado bem uma a outra e estamos preparados para o que deve aí para a próxima fase. Em Apeldoorn, Álvaro e Vitor Felipe enfrentaram os Estados Unidos. Os norte-americanos ganharam o primeiro set com facilidade por 21-12. No segundo set, Álvaro e Vitor Felipe se impuseram em quadra, deram troco e foi nosso, 21-17. No tie-break não deu para os paraibanos. Gibb e Patterson levaram a melhor e fecharam por 15-10, vencendo o jogo por 2-1. Após a derrota para a equipe mexicana ontem, Pedro Sober e Evandro entraram em quadra hoje aqui em Roterdã, determinados a conseguir mais uma vitória na competição. Começaram muito bem o primeiro set, mas infelizmente os alemães se recuperaram e venceram a dupla brasileira. Por 2 sets a 1. À 1 da tarde, horário de Brasília, Ricardo e Emanuel versus Espanha. Começo de jogo muito disputado, com horas brasileiros na frente e horas espanhóis. Ricardo e Emanuel levaram a melhor, fechando o primeiro set por 24-22. No segundo set, Ricardo fez ataques incríveis que ajudaram o Brasil a avançar no placar.
O jogo terminou após esse super rally. Segundo set, 21-18, 2-0 Brasil. Passar em primeiro do grupo é muito importante, porque primeiro pelo lado da emoção, o parte emocional, você já chega mais concentrado para o próximo jogo, chega motivado, e o segundo, você chega jogando com um time que seja o terceiro colocado na outra chave, então isso tem uma vantagem, e o trabalho de equipe, acho que eu e o Ricardo, a gente fez um trabalho muito bacana aqui nesse grupo, a gente cresceu na hora certa, acho que isso é o lado positivo de sair em primeiro do grupo. Acho que a pressão de jogar uma Copa do Mundo é tão grande quanto jogar uma Olimpíada, é um título muito importante que todos os atletas querem vencer. Então a gente espera que a nossa equipe possa ir crescendo a cada partida daqui para frente, que a gente possa chegar nessa final. Larissa, Italita e Ricardo Emanuel estão invictos aqui em Amsterdã. E agora seguem para a próxima fase do Campeonato Mundial de Vôlei de Praia, com o psicológico um pouco mais tranquilo. Daniel está em Roterdã e conta pra gente agora como foi o desempenho dos brasileiros por lá. É tua, garoto! Valeu, Carol. Obrigado. Belo passe. E aí, galera do Brasil, tudo bem? Eu falo diretamente de The Hague, do Centro Oficial de Mídia do Campeonato Mundial de Vôlei de Praia aqui na Holanda, onde foram realizados dois sorteios, tanto no masculino quanto no feminino. Hoje foi um dia especial para os brasileiros. Independente das derrotas, todas as duplas do Brasil se classificaram para a próxima fase, o mata-mata. Ou seja, quem perder volta para casa, portanto, vamos aos confrontos de amanhã. Começando pelo feminino, em Amsterdã, Larissa e Thalita enfrentarão Del Solar e Lair, da Austrália. Juliane e Maria Elisa também continuam em Amsterdã e enfrentarão a dupla da Suíça, Goria Kanek e Huberli. Uma informação importante, pessoal. Caso Larissa e Thalita, Juliane e Maria Elisa vençam seus confrontos, elas se encontrarão na próxima fase, infelizmente. Em Apeldoorn, Agatha e Bárbara Seixas enfrentarão a dupla do Canadá, Broder e Valjas. Em The Hague, Tayana e Fernanda Bert enfrentarão Passo e Agudo, da Venezuela. E agora vamos aos confrontos do torneio masculino. Em Apeldoorn, Bruno Schmidt, o mágico, filho do comandante, e Alisson Mamute enfrentarão Crow e Rolandson, da França. Em Amsterdã, a dupla mais vitoriosa da história do vôlei de praia mundial, os garotos Ricardo e Emanuel enfrentarão Polônia. Em Roterdã, Álvaro Filho e Vitor Felipe enfrentarão Brouwer e Mielsen, da Holanda. Jogo duro para os brasileiros, enfrentarão não só a dupla holandesa, como toda a torcida local. E fechando, também em Roterdã, Pedro Sober e Evandro enfrentarão Fijalek e Prudel, a forte equipe da Polônia. É isso aí, galera. Agora todos os confrontos definidos. Brasil na cabeça, contamos com a torcida de vocês. Entrem no site do canal Campeão do Sport TV, no site da Confederação Brasileira de Vôlei. Fiquem ligados em todos os jogos que vão aparecer na televisão aí para a galera do Brasil. Vamos juntos, que eu tenho certeza que teremos campeão mundial aqui na Holanda. CBV, vôlei de praia para você.